Ricardo? O senhor tá sentindo alguma coisa? Uma pontada aqui no peito, mas não é nada que você precisa se preocupar, não. Sei não, hein, doutor. Um vizinho meu teve um negócio desse, ó. Caiu durinho, assim, coitado. Não teve nem tempo de chamar a ambulância. Não se preocupe, não é o meu caso. Fica tranquilo. Você queria falar comigo o quê? Mas nem sei se eu falo, né, doutor? Não queria aborrecer o senhor, não. É por causa do negócio do celular. Celular? É, o Gilmar até já comprou, mas eu não queria usar celular, não, doutor. Foi mal, é... Mas tudo bem, a gente pode falar disso outra hora. Não queria incomodar o senhor, não. Você quer que eu pegue uma água? Sei lá, um remédio? Nada, não precisa. Quero me desculpar com você. E, doutor, você não fez nada de errado, não. Eu que sou meio cabeça dura mesmo. Doutor. Fica bem, por favor. Ricardo! Oi. Oi, doutora. Que bom que a senhora chegou. O doutor tá quase tendo piripaque aí, ó. Que foi? Que você teve, amor? Tava sentindo? Que não, teve? Não, que nada. Deixa eu ver o pulso. Peraí. Tá super acelerado, Ricardo. Peraí. O que você tá sentindo? Fala. Não foi nada demais. Eu sei que não foi. Eu não queria me meter, não. Desculpa, mas ele falou que sentiu uma pontada no peito. Ah, não queria atrapalhar. Tá? Eu vou indo. Vitória. Você não é obrigada a nada, tá? Depois conversamos. Obrigada, doutor. Depois a gente fala sobre isso, tá? Melhoras aí. Boa noite. Ricardo, meu amor, não dá pra ignorar um sintoma como esse, né? Você sabe disso melhor do que ninguém. Não tem explicação. Claro que tem explicação. Eu só não vou enumerá-las aqui porque eu não quero ensinar o terço ao vigário. Meu amor, a Vitória te falou alguma coisa que te aborreceu? Que você comentou com ela aqui? O que foi? O que tá acontecendo, Ricardo? Não. Claro que não, ela não fez nada demais. Ela, quando entrou aqui, eu já tava às 11. Acho que foi o vinho que tomei. Ah, tá bom. Vou fingir que engoli essa, tá bem? Agora você não escapa dos exames. Vou falar com o Vicente. Hein? O que é isso aqui, hein? Uma máscara? É. Incrível. Vicente. É dele, ele trouxe da Espanha. Ah, é? Foi visitar Toledo, É uma cópia idêntica, perfeita, da máscara da Comédia da Arte. Bonita, não é? Bonita? Interessante, né? Olha, vê se eu fico bem. Vou fazer uma... Fica terrível com ela, horrível, horrível. Sério? Prefiro seu rosto assim. Sempre tão suave.